sou Maria Paulina. Estamos aqui, ó, minha comadre aqui, ó. Você me disse como é que eu não sei fazer, tá? É, bota só sal, não bota açúcar, né? Não, bota açúcar não. Calhão, calhão, calhão. É, esse fulano que eu vou levar. Tem certeza, tem jeito, tá? Agora eu vou dar uma olhadinha aqui, ó, minha comadre. Já fiz o meu cartão. Você que mora aqui em Juazeiro do Norte, próprio, vem aqui que vem com o Zé do Cal. As coisas são bem bons. E eu vou dar uma olhadinha e vou fazer alguma coisa, tá? E ainda vai ter a oportunidade, quem sabe, se associar. E como você está, né? Onde é que tem o infantil? No Mercantil Zé do Cal. Aqui você pode, aqui certamente você vai encontrar o que você precisa para o seu dia a dia, para a sua casa. Tudo em material de limpeza, perfumaria. Temos apenas R$4,39. Beleza? É, tem mais, olha só. Olha, muito feliz com a visita da minha amiga Maria Paulinha. Olha o vinho aqui do Mercantil que eu vou dar pra ela. Obrigada. Obrigada. Olha, eu pensei a isso aí. Olha, eu acabei de ganhar. Obrigado, Luiz. É, lá na outra sessão. Da natureza, e uma borboleta aqui voando, eu acho lindas as borboletas. A gente estava agora ouvindo o canto dos pássaros. E eu estou muito feliz e quero agradecer a comadre. Hoje eu vim fazer um voto, já fui no Mercantil Zé do Cal e já vou para casa, mas eu quis mostrar para vocês, né, aqui um pouquinho das plantinhas de comadre. E também agradecer por este momento. Obrigada, comadre. Você que está vendo este vídeo agora, se gostar do conteúdo, se inscreva no canal de comadre Evalda Glass, que é o canal Vó Orgânico. E também no meu, Maria Olá, Paulina. Olá, gente linda. Hoje é domingo. Estou aqui no quintal da minha casa mais uma vez, mostrando essa maravilha aqui para vocês, uma rosa muito linda. Pezinho de pimenta que meu filho plantou. Ele nasceu no pezinho de mamão, ó. Não plantei, nasceu ali. Vou encerrar o vlog que eu iniciei ontem. Fui lá em comadre Valdeglácia, no Mercantil Zé do Cal. Depois fui na casa dela, fiz umas comprinhas.
Mas eu não vou mostrar as comprinhas porque lá fora estão trabalhando hoje, em frente aqui em casa, o pessoal trabalha fazendo muito barulho. E não dá para me mostrar, mas eu fiz umas comprinhas. E hoje eu vim encerrar o vlog, né? Vou mostrar aqui para vocês. Olha, tem uma espécie de. Eu não sei o nome disso aqui. Olha como ele tá florido. Fiz ali umas mudinhas de capim-santo, meu pezinho de tomate. Aqui foi o que ela me deu, da florzinha amarela. Parece que é Santa Teresa que ela disse. Eu coloquei aqui. Plantei o outro. E outro vasinho que tá ali. Esse outro aqui, ó. Plantei aqui. Que eu trouxe de lá ontem. E aqui está o pezinho de açafrão, ó, que eu trouxe ontem de lá. Então eu espero que vocês gostem do nosso conteúdo. Olha o barulho aí, ó. Estão trabalhando lá fora. Aqui em casa para gravar é um problema, viu? Às vezes eu vejo o pessoal reclamando por causa de barulho, mas em todo canto é assim. E parece que as pessoas adivinham quando a gente vai gravar. É que faz zoada mesmo. Até o próximo vídeo, gente. Fiquem com Deus. Eu sempre digo, o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará.